bom com vocês? Espero que sim. O meu primo está gravando um vídeo ali pro canal dele. E eu estou aqui gravando um vlog na piscina, pessoal. Olha só que coisa boa. Então eu vou botar a câmera ali e vai ser tudo de bom. O meu primo vai estar gravando pra ele ali também. Ele tá ali tomando banho, né? Nathan. Se inscreve no canal dele, vai aparecer aqui a tela. E vamos lá, quem quer assistir, hein? Pessoal, eu já tô entrando aqui dentro da piscina. Eu tô com muito medo de molhar meu celular, pessoal. Então é melhor eu botar meu celular aqui. Então, vamos já. Pessoal, já botei a câmera aqui, não sei se dá pra ver, mas dá pra ver um pouco. Olha aí. Dá pra ver, né? Então vamos lá. Gravando. Não é pra pular, não. Galera, bora. Pessoal, eu vou entrar dentro da piscina. Gente, é muito bom! É muito fundo, né, gente? Olha só, eu vou até o final pra vocês verem. Já disse, mas é alegrinho. Eu tô aqui, pessoal! Opa, já disse. É muito legal, gente. E minha mãe, galera, tá dormindo, minha mãe. Minha mãe tá dormindo. Gente, eu esqueci. Eu já falei, não grite, não. Então, não pode gritar. Eu esqueci de tirar o calção, gente, que eu entrei com tudo. Então eu vou tirar aqui. Eu tô com tanga, gente. Então vamos lá. Desculpa, gente. Olha isso, a piscina tá do flame, moço. Tem que botar aí, ali. Tá, ali em cima, tá parado. Gente! Vou botar aqui embaixo. Tem que pular até molhar. Gente, é muito legal. Ah, boa, já. Ó. Vem pra cá. Rapaziada, eu de piscina com o celular. Muito legal mesmo. Gente. Pra vocês, né? O meu aniversário foi ontem e eu estou comemorando hoje também. Então, por isso que tá aqui. Vamos lá! Fala o fundo. Eu fiz um grito, porra. Eita. Deixa eu pegar o meu. Alô? Tá chegando um pouquinho, tá pegando. Não sei. Chamar uns amigos pra cá pra gente fazer um churrasco aqui, certo, rapaziada? Muito chamar legal! Qualquer amigo lá do colégio. Cansado, gente. Nos parceiros lá, amigo, pra vir pra cá. Mas vamos lá de novo, tá? Viu, galera? Deixa o like, quem se inscreve. Vamos ver o vídeo pra cá. Vamos correr direto. Olha isso, me ganhamos só do lado mesmo. Vamos lá, cara. Agora eu tô um banho de mim. E aqui a gente chega e vai tomar banho. Gente, deixa o like, se inscreve, porque é muito legal. A piscina, gente, é muito boa. E que tem piscina aí, bota aí nesse comentário, tá certo? Então eu gosto muito de você, ó. Deixa o like. Gente, deixa muito like, ok? Se inscreve também.
Então, gente, vim dizer pra vocês que é muito legal. Então, vocês têm que deixar muito like e se inscrever, tá certo? Então, vamos lá. Vem! Gente, então aqui chegamos ao fim do meu vídeo. E já deixa muito like, se inscreve. E até o próximo vídeo. Tchau!